depois do grande vendaval que nós vivenciamos, a cena de destruição que ficou a praia. Impressionante! Olha como é que está a praia após o vendaval. Totalmente destruída. As nossas fat bikes aqui, mostra Luiz as nossas fat bikes, olha como é que ficou as barracas. Bora caminhar um pouquinho, Luiz, mostrar como é que está a situação aqui na praia do Açutuba após esse vendaval. Olha lá a barraca do rapaz lá, Luiz, lá direito, isso. Esses são os funcionários que estão chegando para tentar recuperar o que se perdeu no meio do caminho. Foi assim uma tragédia que aconteceu aqui. Pessoas correndo, algumas pessoas machucadas, outras saíram, foram recuperadas, levadas ao hospital. Mas graças a Deus, nada muito grave. Aqui nós estamos na praia do Açutuba. Aqui conhecido como Praia do Japonês. Infelizmente a natureza é assim. A gente tem que respeitar e quem vive aqui na Amazônia tem que saber que nós estamos vivendo nessa situação aqui de qualquer hora. Né? Eu e meu colega Luiz Augusto vivemos um dos momentos mais difíceis da nossa vida. Que foi exatamente pegar de frente toda essa situação. Luiz, olha só aqui as pessoas chegando, né? Olha a total destruição aqui, ó. No chão aqui, os pregos, Luiz, aqui, ó. Como é que tá? Natureza. É isso aí. É isso aí. Com a natureza ninguém brinca. Vamos preservar a natureza. Vamos preservar o meio ambiente. Vamos preservar a vida.